Título 5. Do Processo Disciplinar. Capítulo 1 da Apuração de Irregularidades. Artigo 228. A autoridade que tiver ciência ou notícia de ocorrência de irregularidade no serviço municipal ou de falta funcional é obrigada a promover de imediato a sua apuração, sob pena de se tornar corresponsável. Artigo 229. As irregularidades e faltas funcionais serão apuradas por meio de. Inciso 1. Sindicância quando. A linha A. A ciência ou notícia não for suficiente para sua determinação ou para apontar o funcionário faltoso. A linha B. Sendo determinado indiciado, não for a falta confessada, documentalmente provada ou manifestamente evidente. Inciso 2. Inquérito administrativo: Quando. Alínea A. A gravidade da ação ou omissão torne o autor passível de pena das previstas no inciso 3 do artigo 212. A linha B. Na sindicância ficar comprovada a ocorrência de irregularidade ou falta funcional grave, ainda que sem indicação de autoria. Parágrafo único. Quando a aplicação da pena disciplinar de repreensão, suspensão ou multa prescindir de sindicância, a autoridade dará ciência prévia ao faltoso dos motivos determinantes da punição, dos quais deverá ficar registro expresso na repartição. Capítulo segundo. Da sindicância. Artigo 230: Toda autoridade municipal é competente para, no âmbito do órgão sob sua chefia, determinar a realização de sindicância. Parágrafo 1. A sindicância será cometida a funcionário de hierarquia igual ou superior à do implicado, se houver. Parágrafo 2. O sindicante dedicará tempo integral ao encargo, ficando dispensado de suas atribuições normais até a apresentação do relatório. Artigo 231 O sindicante efetuará, em caráter de sigilo funcional e de forma sumária, as diligências necessárias ao esclarecimento da ocorrência e indicação do responsável, apresentando, no prazo máximo de cinco dias úteis, relatório a respeito. Parágrafo 1. Preliminarmente, deverá o sindicante ouvir o autor da representação e o funcionário implicado, se houver. Parágrafo 2. Reunidos os elementos apurados, o sindicante traduzirá no relatório as suas conclusões pessoais, indicando o possível culpado, qual a irregularidade ou transgressão, e o seu enquadramento nas disposições estatutárias. Parágrafo 3. O sindicante somente sugerirá a instauração de inquérito administrativo quando os fatos apurados comprovadamente na sindicância tal conduzirem na forma do inciso segundo do artigo 230. Artigo 232 a autoridade de posse do relatório do sindicante, acompanhado de elementos que o instruírem, decidirá, no prazo de cinco dias úteis, pela aplicação de penalidade de sua competência, pela instauração de inquérito administrativo, se for o caso, e estiver na sua alçada, ou pelo encaminhamento a quem competir a aplicação da pena cabível, ou a instauração do inquérito. Parágrafo Único. A autoridade, quando solicitada por qualquer das partes, dará aos implicados prazo de até 48 horas para apresentação de elementos de defesa, podendo, para esse efeito, realizar diligências complementares julgadas necessárias e ser dilatado para até 10 dias o prazo estabelecido para a decisão.